gente, eu estou aqui no Laticínios Marcelo, com Marcelo Gil Figueira, olha, que está há 37 anos aí dando continuidade ao trabalho dos seus pais, né, e crescendo a cada dia. Hoje ele gera mais de 60 empregos diretos. Isso é um orgulho para a nossa cidade, né? Um grande empreendedor gerando vários postos de trabalho, formando pessoas, né? Principalmente aqui na área dos vinhos, né? Você tem mais de 2 mil rótulos, movimenta a cidade nesse sentido e ajuda muito as pessoas. Aliás, a gente já tem agenda aí para a Caos Wine, não é isso? Correto, João. Assim, realmente é um orgulho para a gente capitalizar toda essa máquina, essa engrenagem, né? Porque é muito intenso, né? Muito intenso. E realmente, assim, os profissionais que trabalham na nossa área, seja na adega, seja no serviço, seja lá no restaurante hoje, os profissionais também qualificados que hoje trabalham para a gente, é gerações de empregos novos, né? E isso para a gente é gratificante. Hoje nós viemos aqui para falar da Páscoa, a próxima data comemorativa, e ele sempre traz grandes novidades, grandes marcas, aliás, produtos que atendem todos os públicos, né? Você preparou inclusive cestas, né? Como você faz em todas as datas comemorativas. João, a gente sempre formula sempre as datas com muita antecedência, né? A gente, quando pensa que está saindo do Natal, a gente já está entrando na Páscoa, quando a gente está entrando na Páscoa, já pensa no final do ano. Então, tudo que a gente pode planejar, a gente vai concretizar com variedades, tipos e até qualificações de preços que a gente se antecipa. Então, não deixa faltar em nossas lojas produtos diferenciados, né? Então, quando a gente já propõe fazer uma época com as cestas, com as renovações de cestas, com as coisas que a gente pretende, é tudo muito bem minuciosamente detalhado, né? Pensado. Aliás, e pense em novidades. Eu soube que Pati Piva você está trazendo aqui para Santos, né? Uma linha muito extensa de produtos para Páscoa. Sim, está chegando toda essa linha aí para a gente, agregando o portfólio de outras grandes marcas que já viemos, Offner, Lindt, toda essa linha de bombons finos, chocolates finos e que nunca saíram, sempre se agregaram, né? Então, isso que a gente tenta trazer à nossa cidade as variedades. E é o que eu falo, fazer a cesta não precisa ser do nosso catálogo. Todos os nossos profissionais vão atender da sua necessidade, seja para uma cesta diet ou não diet, sem lactose ou com lactose, né? A gente vai formar isso aí de uma forma que atenda tanto a parte financeira como também ao gosto da pessoa que vai ganhar. Ele sempre monta cestas com vinho, espumante, enfim. Você tem mais de 2 mil rótulos aqui, é isso? Na nossa adega tem 2 mil rótulos entre vinhos e espumantes fortificados, fora as variedades destilados, né? Então a gente procura ter uma casa completa em todos os acervos na nossa adega. E tudo que agrega a eles, né? Então, os acessórios, às vezes, umas taças que complementam, né? Então, e o importante é que todas as nossas casas têm um bom auxiliar, né? Então, todos eles são profissionais que estão acostumados a entender o público necessário à compra, ou seja, para um consumo ou até para um presente. Então, você nunca vai estar desamparado, né? Você quer receber amigos ou uma comemoração em casa, você resolve sua vida aqui. Você tem a quantidade de frios ali, você pode montar uma tábua de queijos, frios variados. Eu não resisti hoje, eu pedi um friozinho que eu tava com vontade e um pãozinho fresquinho. Vocês acham aqui o próprio pão, né? As médias. Tem a nossa padaria, a nossa confeitaria, faz os nossos bolos, tortas e acervos que atendem a necessidade da padaria, né? Então isso já é uma prática antiga e que nós temos profissionais próprios para isso, né? Eu só queria ressaltar até depois dessas variedades de gastronomia, né? Não deixando de falar do nosso bacalhau, a tradição de bacalhau que nós temos e antecede a Páscoa, a Quaresma. Então, nesse período de Quaresma, nós estamos com nossos acervos de produtos da Páscoa, como bacalhau desfiado, lombos inteiros, salgados, dessalgados, prontos para o consumo. Então, acho que na loja do Boqueirão você vai ter toda essa variedade e comodidade para comprar o seu bacalhau de primeira linha. É uma tradição que eu falo, eu prezo, posso falar que há mais de 50 anos é um produto que faz marca no nosso estabelecimento. Quando começou a trabalhar com bacalhau, você ia nas lojas, pegava o bacalhau inteiro, com pele, com espinha, como ainda é vendido hoje. Mas as pessoas hoje querem levar o mais pronto possível, né? Então, se você, uns querem já de salgado, sem pele, sem espinha, outros querem levar para dessalgar, porque ele acha que o bacalhau dele na dessalga vai ser melhor, mas temos ele sem pele, sem espinha. Então, é só vir no local e realmente vendo nas imagens as variedades que nós temos. Eu faço muita cesta
com bom bacalhau, azeite, vinho e azeitoninhas. Nossa, que presentão, gente, hein? Não tem igual, né? Você fazer um presente de uma ceia para uma pessoa querida, né? Então eu falo que eu tenho... Você atende empresas também, né? Bastante. A gente tem um portfólio de empresas muito grande que contempla seus colaboradores, como seus fornecedores e clientes, né? É, nós temos planejamentos de datas comemorativas, aniversários desses clientes o ano inteiro já... cronogramas de entregas e cestas, e esse é o nível Brasil, tá? E lembrando da agenda do Laticínios Marcelo. Teremos a feira de dia 31 de maio, aqui no estabelecimento do Boqueirão. É uma grande degustação de vinhos aqui, né? Você monta uma mesa, tem a degustação, tem os importadores. Sim, e preparando a Caos Wine para junho, né? Para que a gente possa dar o cronograma de todos os nossos trabalhos esse ano. Muito bem, eu falei no início que ele prosperou bastante e ele ajuda bastante. Muito bacana. Obrigado. Marcelo, parabéns pelo trabalho. Não esqueçam, passe para no Laticínios Marcelo.